aí, tudo bem? Eu sou o Bruno Costa, seu youtuber aqui de Arraial do Cabo. E hoje a gente vai dar um pulinho lá na Praia Brava. Eu tô aqui no Mirante e vou mostrar tudo pra você. Bora lá? Fala, pessoal. Ó, a gente tá aqui no famoso Mirante, aqui no Pontal da Atalaia. Esse? Atalaia! Marcelo tá ali, ó, já tirando umas fotos, aproveitando ali. E, ó, esse é um lugar muito legal pra lá. É, as prainhas do Pontal do Atalaia, você desce aqui. Pra ir pra Praia Brava, a gente vai subir esse morrinho aqui. E ali, ó, tem outro mirante ali, muito legal, que é o mirante do Pontal do Atalaia. Esse daqui, ó, esse daqui é bem famoso, sempre o pessoal tira foto aqui, ó. Porque esse murinho aqui, ó, é lindo demais esse murinho aqui, pra tirar foto. E olha só, gente, como o dia tá sensacional hoje, sem nuvem nenhuma. Tá maravilhoso, olha lá, lá embaixo, barquinho, ó. Lá embaixo, hoje o dia tá sensacional. Bora lá que eu vou mostrar a Praia Brava pra você. Hoje a gente não vai naquele mirante ali não, que é muito lindo também. Mas a gente vai direto lá pra Praia Brava, bora lá? Chegamos aqui, gente, no finalzinho da rua. Até aqui dá pra vir de carro, você pode estacionar seu carro aqui. A gente barou a motinha aqui. E a gente é só, agora a gente vai entrar aqui, ó, pra descer. Vamos ver como tá a Praia Brava, se ela tá legal ou não. Eu acredito que esteja muito boa, viu? A água tá um pouco turva, pelo menos ali da prainha e Praia Grande. E olha já, o visual daqui, gente, já é impressionante. E a gente vai ter que descer essa escadinha aqui, ó. Simbora? Bora lá. E aí, animado, Marcelo? Animadinho. Nossa, que animação, hein? Pela sua voz, realmente animação total. Mas simbora, gente. Vamos nessa descidinha aqui. A Praia Brava é muito boa, muito legal. Só é ruim de vir de moto porque tem ali, gente, porque o morro é bem inclinado, né? Mas se o pessoal já tá prática boa de moto aí, vai de boa. Mas só tomar cuidado que o morrinho aqui para chegar aqui é bem alto. Essa parte aqui, gente, olha. Tá vendo aqui? Aqui, ó, é o único que é o mais difícil aqui, que você tem que meio que descer aqui, ó. Meio se equilibrando aqui, ó. Porque aqui as pedras, elas estão todas, tá vendo? Quebradas. Aqui é a parte da escadaria. Quer ajuda aí, você? Como é? Oi. De ajuda. É, tá vendo? Aqui, ó, pessoa de ajuda aqui. Mas depois aqui é de boa, tá vendo? Depois começa a voltar a escadaria, ó. E aí vai de boa até lá embaixo. E é o visual daqui depois, no finalzinho aqui, ó. Quando a gente chega aqui, tinha muito mato. Vocês não têm noção a quantidade de mato que era aqui, era tudo mato. Só tinha um caminhozinho aqui no meio aqui. Cheio de lama, uma trilhazinha que era uma trilha em cima da escadaria. Agora, limparam, então tá muito bom pra vir pra cá e dar uma olhada nesse visual que é perfeito. E, ah, essa praia é linda. Essa praia é demais. Marcelo, quantas vezes você já veio aqui? Uma. Marcelo só veio uma vez aqui, gente. E é linda, linda. Essa praiazinha aqui, se você vem bem cedinho, a gente não tá tão cedinho, né? Mas se você vem bem cedinho, ela fica paradisíaca, gente, e deserta, se você vem cedinho pra cá. Aqui costuma ter bastante surfista, tá, pessoal? De surf, gosta de ficar aqui, e até que ela tá clarinha, ó. Essa parte aqui, ó, tá bem clarinha. E vamos ver ali, ó, a gente acabou de passar por uns surfistas aí. E olha ali, ó, tá mais onda boa aqui, hein? A gente vai ver se tem areia ou não. Mas de qualquer forma, mostrar ela aqui de cima pra você. Olha esse visual, eu adoro só essas rapinas aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Vamos falar a verdade? Perfeição da natureza, hein? Essas rapinas aqui, ó, indo até o mar. E ali do ladinho, pelo visto, gente, não tem areia. Vamos chegar aqui mais pra frente um bocadinho pra ver se vai ter areia mesmo ou não. Então aqui você sobe, você consegue subir aqui se é de carro, tá? Você paga a mesma taxinha que você paga ali pra subir as prainhas do Pontal da Atalaia, tá? Você tem que passar pela mesma portaria ali, né?
E olha, tá sem, tá ali, ó, tá sem areia, gente. A gente não vai conseguir curtir a praia, mas de qualquer forma, vale a vinda aqui, que esse cenário é maravilhoso. Olha como tá estourando as ondas aqui. Tem, e olha só a onda de lado. Vocês já viram onda de lado? Essa é boa, hein? Olha ali. A onda indo de lado, gente. Oh, ali, ó, pra prancha de surf, de bodyboard, essa onda assim, triângulo, é a melhor coisa do mundo. Tá vendo? Ela tá tendo onda vindo de lado, olha. Que impressionante, né? Como a natureza é perfeita, né, gente? E olha só, não sei se dá pra ver daí, ó, tem uma casinha ali, ó. Olha aí, ó, bem aqui, ó. Imagina você nessa casinha, vendo aqui, ó, o pôr do sol normalmente é ali, ó. Imagina você ver o pôr do sol todo dia da varanda da sua casa. Muito show, né? Linda demais. Essa é uma praia muito bonita, que pouca gente conhece aí. Ela é uma praia realmente quase ninguém conhece. Hoje você vai ver que não tem ninguém aqui, né? A gente pode ver, até porque não tem areia. Mas uma dica legal aqui, se você quiser curtir essa praia. Primeiro, aqui não tem sinal de celular. Então deixa sempre alguém de sobreaviso que você tá vindo aqui pra praia, tá? Porque não tem sinal de celular, tá? Não adianta, não vai pegar seu celular aqui. Então se você quiser avisar alguém e tudo mais, é mais difícil. Outra coisa, dica boa, nunca venha sozinho. Por quê? Gente, acontece alguma coisa na trilha e tudo mais, você não pode estar sozinho, você tem que estar sempre com alguém ali, né? Se qualquer coisa que acontecer, tá de sobreviso e aí volta, né, pra cidade. Outra coisa, ih, rapaz, o tamanho da onda vindo ali. Caramba, essa é grande, ó, e essa outra de lado aqui, ó. Show de bola, né? Vamos lá, essa praia aqui, gente, melhor horário sempre de manhãzinha, tá? Porque a maré tá baixa. Obviamente tem vezes que até de manhã com a maré tá alta e aí você não vai ter areia. Então a indicação é sempre de manhã, tá? Trazer tênis, porque tem uma parte aqui, ó, naquela ali na frente. A gente vai descendo. Achei, Marcelo ficou lá em cima. Marcelo ficou lá pra cima, gente. Aí, cadê ela? Sumiu. Sumiu, mas bora lá que eu vou mostrar pra vocês. Depois eu encontro com ela. Ó, encontrei ela. Não sei se. Eu quero ver se vocês encontram ali, ó. Dá pra ver um celularzinho ali, ó. No meio do nada ali, ó. Ela ali, tá aproveitando pra filmar, fazer uns stories ali. Ó, se você não me segue lá, ó. @ Arraial do Cabo Pique pra saber. Pegar dicas de arraial como essa daqui, hein? Todo vídeo tem dica nova. E olha só, gente. Tá vendo? Aqui a gente já começa, ó, uma trilhazinha. A gente já começa uma trilhazinha. E ali, bem ali na frente, tem uma partezinha que é de pedra. Então, não indico ir de chinelo, tá? Não indico mesmo ir de chinelo, porque é complicado, tá? Porque ali pode escorregar e você pode acontecer alguma coisa. Então, evite vir de chinelo nessa praia. Venha sempre de tênis, porque tem essa parte da trilha, tá? Tem umas pedras aqui que são muito lindas. Aquela ali, ó. Bem aqui, ó. Essa daqui, ó, que tá aí na frente do meu dedo. O visual dali, tirar uma foto dali, é sensacional. E essa daqui também, tirando dali, porque essa daqui parece que tem um penhasco do lado, assim. E hoje, ó, aqui tá sem vento nenhum, porque o vento tá contra hoje. O vento tá vindo de lá pra cá. Ela, mesmo assim, sem vento, ela não tá sem onda, 100%, né? Porque ela é uma praia voltada para mar aberto, então é mais difícil não ter onda, né? Como ela é uma praia voltada para mar aberto, é um pouquinho mais complicado. Mas olha só, a gente vai chegando aqui, ó. Eu gosto dessa partezinha aqui, ó, que a gente entra para as pedras aqui, que tem um visual sensacional, muito bonito, ó. Daqui, ó, com essa praiazona. Escreve aí nos comentários, gente, se estão gostando do vídeo de hoje. E no próximo vídeo tem uma novidade boa aí, que olha, muito legal aí. Vocês vão curtir. Olha só, gente.
Olha só aquela a onda se formando de lado. Tá vendo? Aqui tem umas pedras, ó. E aqui o visual é sensacional, não acho? Ali, ó, nessa pedra aqui, ó, que você fica aí pra tirar a foto. Deixa eu ver se a gente encontra a Marcele. Nossa, mas olha onde tá a Marcele, tá vendo aí? Vamos ver se ela dá um tchau, ó. Não tá vendo, não tá vendo. Tá lá em cima. E ali, ó, deixa eu mostrar aqui mais perto pra você o seguinte. Isso daí é importante salientar, né? Essa pedra aqui, ó, pra você ir pra praia, tem duas formas, tá vendo? Ih, como é que o Gimba ficou doido. Olha só, pessoal, nessa pedra aqui, ó, você tem uma maneira de ir, que é por baixo dela, só que é muito íngreme, e aqui, ó, é mar, que é perigoso. Então vale a pena ir por cima dela aqui, gente, tá? Porque aí é mais tranquilo e você vai descer depois ali logo na areia. Mas vamos embora voltar lá pra cima pra mostrar e filmar melhor aqui esse paraíso pra você. Bora lá. Pessoal, esse visual aqui de cima cansa subidinho. Mas olha isso, gente. Vê se não vale a pena. Essa praia é linda, gente. Olha estourando ali. Lembrando, pessoal, se for pra pedra, tome muito cuidado, tá? Não vá sem guia. Aqui, ó, não indico você vir sozinho mesmo, tá? Se você não conhece, pega um guia, tá? Tem o Pedro. O Pedro é guia aqui de Arraial do Cabo e ele faz essa trilha também. Então vou deixar aqui, ó, na descrição o contato dele, que é lá do Instagram, Partiu Arraial Oficial. Então conversa com ele, que ele te traz aqui, faz um roteiro bem legal aqui pra você curtir demais. Olha só, ali, ó, aqui, ó, tá nessa pontinha aqui, aqui é a Ilha do Farol. E aqui, ó, entre elas aqui, aqui é o Boqueirão. Aqui atrás, ó, atrás desse morrinho, são as prainhas do Pontal do Atalaia. E tá vendo? E lá embaixo, ó, daqui dá pra ver? Tá vendo essa pontinha aqui? Essa é a Ilha dos Franceses. E ali depois, ali tem a Praia Grande, tá vendo? Tudo voltado pra alto mar. E esse visual aqui, gente, e essa onda aqui, de lado, essa onda tá toda torta aqui, gente. Muito legal, né? Aqui o visual é sensacional. Imagina um dronezinho aqui, hein, gente? Nossa senhora! Ai, ai, a gente tem que começar. Vou ter que conseguir esse drone de qualquer jeito, gente. Pena que tá muito caro esse drone, mas eu vou dar um jeito. Lindo demais, né? Mas e aí, gostou desse vídeo? Se gostou, já curta, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificação para estar por dentro de tudo que rola aqui em Arraial e pegar dicas sensacionais como essa, tá bom? Te vejo no próximo vídeo e fui!